canal. Hoje eu tô fazendo um vídeo falando como é importante cuidar da natureza. Então, eu tenho várias árvores aqui na minha casa desde quando eu nasci. Eu vou virar a tela. Tenho pé de goiaba, 3 bananeiras, que antes era só 2. Tem esse pé, tem esse daqui que é o... essa planta aqui é... Eu esqueci o nome. Esse aqui é a goiaba, 2 pés, 2 pés de goiaba, 2 pés de manga. Um pé de limão, um pé de laranja, acerola. Aí aqui, 3 pés de jabuticaba, um de pera, um pé de maçã e um pé de romã. Romã é uma frutinha que é cheia de semente dentro.